Intention, como se tem a intenção, para bo, diz intenções para mim, está ok. Passou, não vou abrir esse programa de rápido bicho aqui, porque me sabe diz tem a intenção só, a tua nature, a te quer, a natureza me se te quer, e por lá um dia que eu não sabe como que me te quer, de como passou para diz do ne é quando me é impulso, quando me é drive, tem sua mesma drive, não? Que quando me vai que vou outro drive para correr. Mas de lá tem que vai, que me quando tu nela que vai. A você vou pisa, vou sair que te vira correr que na tem direção que te vai. A tu vou dizer que de reverse, então é sim que tem problema. Não, mas de fato, tem problema, mas sobre eu rei, que te passa, vou ter retro de te ser. E botar vertragen, botar barra e progresso e processo natural. Só aí, tá dizendo?